Primeiro é melhor ter certeza de que o público está preparado. Estão todos aí? Segura aí! Estão prontos? Legal, vamos lá. Bem sentadinhos? Tem alguém que queira ir ao banheiro? Ah, o senhor! Lá atrás, é? Bom, então... Tudo certo. Não, hoje à noite vai estar bonitinho pra vocês. A gente repete muito vai estar até concentrada, acertar, entendeu? No improviso, ó, vai ser maravilhoso, hein? Juro, não perde não. Boa noite. Tá tudo pronto pra essa noite, não tá? Finalmente! É, Pumba. Bem, mas chega disso. Sino. Eu tenho controle. Mas todo mundo vai ficar confuso. Nós temos que voltar pro começo da história. It's amazing how you can speak right to my heart. Without saying a word, you can light up the dark. Olha só. Você tá grávida. Pera! O que é que foi? Eu estou... Eu também te amo, amor. Não, não, eu disse que eu estou... Tá o quê? Eu disse que eu estou grávida! Ah, o que que diz? Você vai ser papai! Okay, this one's for Gabby. Olha aqui! Velhos tempos. Ah, você sabe. Ontem, semana passada.
fly and the dream that you did to oh why can't I? Ele tem estilo. Okay, this one's for Gabby. Pra o quê? Temos saúde, temos uma família linda. Adorei! Pois é, vamos ficando por aqui.